Olá, gente, a partir de agora eu vou mostrar aqui o povoado de Bom Prazer, no município de Lapão. Povoadozinho que muito interessante. Então vamos comigo para mais esse passeio aí. E é isso aí, gente. Vamos agora, me acompanha aí, acompanhe esse vídeo para você ficar conhecendo mais essa localidade. Localidade de Bom Prazer. Estou aqui no dia São João, que comemora aqui no Nordeste. Aqui hoje é o dia da fogueira. Esse dia 23 de junho. Muito frio mesmo. Estou aqui de motocicleta, mas está frio, Tempo frio aqui em nossa região. Até semana passada estava muito quente. Mas agora o céu muito nublado aí, olha. Passeando aqui pelo povoado de Bom Prazer. Ali à frente tem as ruas são pavimentadas, mas vamos aí, acompanha aí. Essa localidade, gente, está dentro do município de Lapão, mas já está bem próximo aqui da divisa de município, limite de município com João Dourado. Você vai ficar conhecendo o centro dessa localidade, está bem à frente. Tem uma quadra, tem pracinha aí. Tem as ruas pavimentadas. Estou aqui nessa tarde. Já tem algumas pessoas aí preparando as fogueiras. Olha aí as fogueiras aí. O pessoal à noite bota fogo. E aí quentando fogo, assando batata, assando milho. Vamos aí. Localidade aqui tranquila. Mostrando mais uma localidade aqui em nossa região. Aqui em nosso sertão da Bahia. Você está com Marcos Gaspar, Sertão Baiano. Mostra aí o sertão da Bahia para todos vocês. Você que se encontra aí do outro lado, aí através da telinha de seu celular, de seu tablet, de seu computador, de sua TV, conhecendo aqui essas localidades. E eu mostro, tenho o prazer em mostrar. Olha aí, congregação cristã. Vamos aí, gente, uma igreja. Vamos aí. Essa rua aqui só tem casa mais de um lado. Mas localidade pequena, mas bem organizadinha. Olha aí, mais outra fogueira, olha. À noite nessa localidade, porque hoje está muito frio, o pessoal pode não, mas o pessoal gosta de estar para sentar nas fogueiras, batendo aquele papo. Então é clima do Nordeste, é uma tradição. Quando eu era criança, nós contávamos os dias para meu pai acender a fogueira, a gente ficar soltando aquelas bombinhas. Então é isso. Tem diminuído muito mesmo essa tradição, mas alguém ainda mantém ela aí. Olha aí, aqui já estou no centro desse povoado, muito legal. Olha aqui, aí à frente é uma quadra. Olha essas cerquinhas aí, sempre gosto de comentar sobre elas, pois me lembra de muita coisa. Muito da minha infância. Aí tá uma praça que tem uma quadra poliesportiva. Vamos aí, gente, acompanhe. Então, gente, você que gosta desse tipo de conteúdo, você está no lugar certo. Está com Marcos Gaspar, Sertão Baiano, que mostra o sertão da Bahia. Mostra aí os povoados, como hoje estou mostrando esse povoado, e também as cidades. Olha aí essa quadra. Olha aí o pessoal sentado aí, tem um barzinho. A rua aí pavimentada. Olha, muito frio. Estou aqui de moto, mas está muito frio. Levando essas imagens para o Brasil e para o mundo. Pessoal aí em suas casas.
nossa região é uma região agrícola, tanto tem a cultura irrigada, tem a cultura de sequeiro, aquela que depende da chuva, e é irrigada através de poços artesianos. Quem tem um poço tem a sua irrigação, dá trabalho para aquele que não tem, paga. Também tem os galpões. Tem os galpões aí que seleciona a cenoura, o pessoal paga, dá emprego para aqueles que vão fazer a mão de obra, né? E assim tem trabalho para todo mundo. É a nossa região, graças a Deus, é uma região que o pessoal tem como se manter, né? Dobrar aqui à direita novamente, passando por aqui, mas vou mostrar ali um lugar que eu ainda não passei. Ficou duas ruas aí que eu não passei, eu vou passar, mas olha aí, a mesma fogueira que eu mostrei, mas aí à frente tem umas ruas que eu não passei. Achei muito interessante, estou retornando aqui para mostrar aí para todos vocês. Registrando aqui mais essas imagens desse povoado. Povoado que eu ainda não tinha mostrado ele aí. Fica aqui no nosso município de Lapão. Olha que casa linda aí à frente. E eu não tinha mostrado ainda. E agora estou levando essas imagens aí para todos vocês. Hoje, numa tarde de muito frio. Meu abraço a todos vocês aí que estão do outro lado aí, nos prestigiando, assistindo o nosso trabalho aí, nosso vídeo, pois faço aqui com muito amor e carinho. Tenho prazer aqui em mostrar nossa região aqui para todos vocês, nosso estado da Bahia, nosso sertão aí, interior da Bahia. Passar aqui do outro lado dessa praça. Mas aqui, vou ter uma rua aqui que ainda não é pavimentada, vou dar uma volta aqui por ela. Aí é uma estrada que segue para outras localidades e algumas roças aí. Você que está chegando pela primeira vez, deixa aquele joinha para nós e se inscreva no canal ativando o sininho das notificações para você ficar contemplando essas localidades. Olha mais outra fogueira aí. Deixa aquele joinha aí para nós, para fortalecer o canal e nós mostrarmos muitas e muitas localidades que temos que tem muitas aí para ser mostrada ainda. Nossa região é grande, tem mais de 20 municípios e esses municípios têm muitos e muitos povoados. Muitos distritos. Nós estamos no período da seca aqui. Agora é só frio. Chuvas aqui normalmente começam em outubro. E nesse tempo do verde aqui também nós mostramos aí o verde das estradas. E aqui o solo da nossa região, como eu falo aí em outros vídeos, é um solo muito fértil. Aqui de tudo que planta produz, tendo chuva, tendo água. Parar aqui para encerrar esse vídeo aqui nessa praça. Aqui tem essa igreja católica aí. A igreja aí. E é isso aí, gente. Olha.
tranquilidade, só sossego numa localidade como esta. Localidade muito legal mesmo aqui, olha. Olha o céu aí como está nublado. Muito frio. Até um próximo vídeo.